Fala galera, beleza? Hoje galera, demorou muito pra gravar esse vídeo, galera, que é de Car Park Multiplayer. Galera, a gente tem que apostar os rastros lá no multiplayer, galera, pra gente ver se a gente vai conseguir ganhar. Essa Urus aqui, galera, ela não adianta nada, galera. Ela é um carro feito pra off-road, então eu não vou colocar pra correr, mas eu tenho um carro de corrida sim, galera. Vou mostrar pra vocês. Esse aqui, ó, que essa aqui é a Lamborghini Aventador. Essa aqui é a Lamborghini Aventador e ela tem bastante HP, galera. Ela tem 1000 HP, 1027. E ela tem 1120 de torque, tá bom. Praticamente, eu fiz trocas, né? Porque é assim, eu ganhei esse carro. E bora lá postar os rastros, galera, pra gente conseguir ganhar. Só que eu peguei a versão original, né? Ó, galera, vou mostrar Ó, galera. Ó, galera, bora aqui no modo online. E aqui, ó. Ó, galera, a gente vai entrar no multiplayer. Eu quero entrar numa pista de arrancada. Eu quero na pista de arrancada. Melhor. Da pista de arrancada fica melhor pra jogar. Calma aí, deixa eu arrumar aqui, porque eu quero ficar deitado. Nossa. Ok, tá bom, né? Eita, nós, hein? Bugou tudo aqui, ó. É tudo a culpa do cara. Ele bugou tudo e meu carro ficou destruído de novo. Ó, galera. Ó, galera. Cadê esse negócio? Cadê a entrada? É aqui, ó. Eu vou passar daquele racha aí, ó. Brincar? Ô, cara. Ah, não acredito que o cara saiu. Não, eu peguei esse aqui. Nossa, tá bom. Eu selecionei a Aventador, daquela outra lá. E, ó, galera. E assim dá pra bugar, galera, com isso. Deixa eu ver se... galera, eu acho que vai bugar no modo drift. Só que eu não quero ir no modo drift, galera. Rápido. Vamos ver se a gente vai ganhar. Ok. Isso. E... ganhei? Não, eu ganhei sim. Porque bugou? Ah, não acredito. Ah, não acredito que o jogo bugou. Ah, não. Ah, não. Aí tô demais, hein. Eita, nós. Eita. Tudo bem. Bora. Vamos ver o outro racha aí que dá pra ganhar. Será que é aquele golfe ali, ó? Vem cá, golfe. Ah! Meu Deus do céu! Como que eu sou ruim? Olá, tem que trocar de marcha. Isso é muito ruim, ó. Marcha P, tudo, ó. Tudo. Que coisa. Nossa. Eu quero passar os rachas, mas eu quero... Vai, daquela BMW. Nossa. Vê se você vai aceitar. Vai, você não vai aceitar, não? Tem que esperar. Vai logo. Você não vai esperar, não? Ah, não acredito que o cara não vai. Ah, agora... Eita, no... Eita, nós, hein? Calma que eu vou ter que ativar aqui. Ué, vocês não... Alguém vai passar o racha aí, é? Oxi.
É, alguém que acha? Nossa. Ah, não. Aí já era. Já era. Ah, não acredito, gente. Galera, os caras tá tudo... Ok, câmera fixa. Calma aí que esse jogo tá lagado aqui. Ok. É, abate. É, perdi um pouquinho aqui. É, perdi um pouco de grana, galera. Nossa,
Só que ele só tem... Ele só tem inglês, galera. Não dá pra mudar de língua, né, para português. Era. Ah, não. Aí já era. Nossa, eu perdi perdi 2.500. O cara, ele foi 7 segundos, galera. 7 segundos. Galera, o cara, ele foi 7 segundos. Foi 7 segundos, galera. Ah, o cara, ele tem 1001 HP. Tá bom, né? Eu acho que ele é mais forte. Galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado.